vamos fazer um teste para descobrir se o rolamento do carro está bom ou não. Agora a gente vai rodar o pneu mais rápido que a gente conseguir com a mão e vamos observar se vai escutar algum ruído. E também colocando a mão na lataria, você vai sentir a vibração se o rolamento estiver ruim. Vamos ver agora. Vamos girar e vamos ver agora. Olha o ronco. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo.